É, que maravilha! Que legal! Então vamos começar, vamos agradecer a Deus por mais essa tarde maravilhosa, que possamos, né, que Deus nos conceda uma semana abençoada, que continue nos abençoando a nós e nossos familiares também, nossos familiares e amigos, que seja uma tarde maravilhosa, de muito aprendizado para todos nós. Então vamos começar dando início à nossa primeira tarefinha da tarde, que é a prova da tarefinha da ajuda. Deixa a Dani vai colocar quem não conseguiu ainda, tia Dani vai ajudar, tá bom? Só um minutinho, deixa eu colocar só o bebezinho no quadro. Eu vou mostrar para vocês, só um minutinho. Sim, mas tem que ver o mês direitinho. Sua voz. Tá muito baixo? Deixa eu ver aqui. Aqui no microfone do computador, tá? O monitor aqui tá 100%. E aqui, esse fone aqui, consegue me ouvir melhor, Ana Júlia? A sua voz tá baixa. É, mas aqui na configuração aqui, ó, já tá 100%. No monitor aqui, você está trabalhando? Já está 100% aqui. Oi, Ana. Oi. Oi, consegue me ouvir melhor? Tá muito baixo. Só um minutinho, Ana Júlia. Ana, você é de qual professora? Calma aí, vem cá.
Oi, Ana. Ana Júlia. Ana, tá baixa, Ana Júlia? Tá muito. Eu consigo te ouvir direitinho, mas eu já pedi ajuda, eu vou esperar a ajuda aparecer, tá bom, minha amiga? Tudo bem com você? Tava com saudade. Eu estava com saudade de você. Eu já pedi ajuda aqui, agora eu vou esperar a ajuda aparecer, tá bom? Tá bom. Os amigos estão te dando tchauzinho. Dá tchauzinho daí, Ana Júlia, pra eles. Tá aparecendo a gente aí pra você, minha amiga? Ana Júlia. Carlos. Eu vou te ajudar, só um minutinho. Oi? Eu vou ajudar, só um minutinho. Sim, é 15, mas tem que vir um mês. Eu vou ajudar vocês, só um minutinho. Agora, ainda como na negócio de começar a data. Você tá na data? Uhum. Eu tô na casa. Quê? Eu tô indo pra casa também. Tá. Ei, para de tentar fazer a TV aqui melhor. Vamos lá, minha gente, meu filho. Vamos lá, minha gente. Já fala, certo? Parece que eu não sei.
Me tengo una medida. ¿Qué no puedo quedar aquí? Um livro de português. Ana Júlia, agora eu também tô no livro. Oi, Mona Lisa, acabou? Não, eu já tô no livro. Não entendi, amiga. Oi, tia, minha mãe já comprou pra fazer. Oi? Minha mãe já pegou o meu negócio pra desenhar. Ah, tá bom. O deverzinho da escola, né? Oi? Foi na outra sala, João? Naquela outra sala? Não vi, não, João. Você perdeu? Ai. Só um minuto, menino. Oi, João, mas aí você perdeu seu relógio? Foi aqui na escola? Tá, eu vou perguntar pra tia, que eu, quando ela vir passar a aula. Aí pra, ela, vou perguntar pra ela se ela achou alguma coisa. Ouviu, João? Vou perguntar, tá bom? A tia Amazônia. Mas olha, do João, não tá aqui dentro do armário, não. Alguém viu o reloginho do amigo? Ah, o meu tá comigo. Foi quando nós estávamos. Ó, cadê o óculos? Vê? Olha, vamos. Aí você quer que eu faça a ponta? Eu tô melhor. Aqui, eu me. Deixa eu ver. Se você pegar, não vou botar lá. A gente pode botar um monte de cheiro. Cuidado com a porta. Vai criar. Olá, Alice. Tá sentindo alguma coisa, Alice? Tá sentindo o quê? Hã? Ela vai ter.
Mas eu já tô no livro. Eu não tô mais no livro. Quer dizer, eu já fiz a matéria, agora eu tô indo pro outro. Tu faz a página. Thank you.
Era do bebê de casa aqui ontem. Deixa eu te tocar do cuidado. Porque aqui eu vou correr, bebê de casa. Bebê de casa. Eu tenho. Eu tenho que correr. Fala galera, vamos copiar aí para as meninas de casa, já deve ter até terminado. Um, dois, três, amiga, você já acabou? Já. Eu também já acabei. Agora minha avó está trabalhando com a minha bonita. Ô tia. Quem já acabou, levanta o dedo, por favor. Quem já acabou, obrigada. Quem não acabou, vamos acabar. Não precisa falar onde está, é só copiar caprichado. Boa tarde, Daniela. É, a gente não sabe por quê, mas graças a Deus que ele chegou, né? Thank you.
galerinha, as meninas que aqui estão em casa, elas já terminaram. Acabou, Thay? Gabriel, pode botar a gente aqui, por favor. Luísa, Gabriel, faz a conta nesse lado. A conta não tá boa, não. Sua agenda não tá legal. Nossa, ó, você ainda não tá. Tem que prestar atenção, Gabriel. Já copiei a agenda, tem como, hein, Gabi? Manda, Gabi. Que a gente desligou e ligou. A gente desligou. E funcionou.
Ó, Ana Júlia, picotou aí pra tia Dani. Repete, por favor. A gente desligou e ligou. Aí funcionou. Você desligou e desligou, não é isso? É. Aí deu certo. Ah, tá bom. Agora você consegue ouvir melhor, né? Sim. Então tá bom, Ana Júlia. Qualquer dúvida, tá? Pode chamar a tia Dani, tô aqui. Tá bom. Estou esperando os amigos terminarem aqui a agenda e me corrigindo os que já terminaram. João, João Miguel, por favor, guarda. Samuel, já acabou, Samuel? Daniel e Caio, ó, vão trocar isso daí, ó, os dois negocinhos, os dois suportes são iguais. Se trocar, eu não vou saber de quem é, aí eu não vou querer confusão, não. Todo material tem que estar identificado com o nome de cada um. Até meu material tem meu nome. Ó, se você pegar meu estojo aqui, ó, tá escrito meu nome aqui. Né? Consegue ver que meu nome tá aqui? Então. Então, pede pra sua mãe colocar. Sim, eu tô dando um exemplo. Esse negócio aí, esse suporte de álcool gel, é igual ao seu amigo. Se vocês trocarem, vocês estão com os dois na mão. Não vai saber qual é, de quem é. Não é verdade? Daniel, por favor, você já usou o guarda? Escreva o dia e o mês que será comemorado no seu tempo. O dia é... 3. Cadê a borracha? Não dá confiança. Você tá lá no seu lugar, se o negócio aumentar, eu vou chamar a pele. Ela pode sentar. Deus permite. Oi? Não entendi? Isso, pra poder saber de quem é, porque os dois são iguais. As duas que estão na mão, quando cai no chão, ninguém acha, ninguém é dono de nada. Meu não é. Agora eu já sei. Não precisa falar. Ó. Os dois estão escolhendo. Escolhe cada festa. Rua Sapote. R-U. Vai lá. Pode botar aí, meu amigo. Vou fazer uma linha pra você. É, pode ser. Daniel. Aqui, guarda aqui, por favor. Vamos lá, é rio. Uma linha aqui. É rio. A. Júlia, olha só, preste atenção no que você está fazendo. Se você começou a fazer de um jeito, você vai até o final da mesma jeito de letra. Olha aqui. Oi. Em casa, a mamãe escreve para você, tá? Caio de Oliveira. Caio, faltou capricho nessa agenda, hein, Caio? Arthur, você já acabou? Já? Aqui, ó, essa aqui. Guarda, tá? Acabou?
Bota aqui, Dani, por favor. Isso, vai lá então, por favor. Daniela Bidinha, por favor, pode guardar. Opa, guarda, tá? Por favor. Ok, amigo, bota aqui na palavra ali, ó. Não entendi? O que vem que não veio? Eu não sei. Eu só sei quando os responsáveis me informam. A vovó me informou. Carlos, acabou de brincar? Tá você acabada a agenda? Vamos pegar o livro, por favor? Ei! Vamos pegar o livro, por favor? Vamos pegar o livro. Samuel, por favor, guarda. Não precisa correr, tá? Luísa. Luísa caprichou, hein? Não errou nada, hein? Parabéns. Nossa, tem gente que bate com o livro na mesa, vai estragar o livro. Né, Daniel? Tem gente que bate com o livro na mesa, né? Vai estragar o livro novo. É, mas ele é pesado, né? Davi Carvalho. Você já acabou? Vamos acabar com o preciso corrigir, meu amigo. Hoje em dia, Davi, vai no sol. Oi. Ok. Essa é mais fácil, né? Que é português e é na parte da frente. Carlos acabou de riscar a agenda. Davi, Campelo. É, meu amigo, pode guardar a sua mochila, tá? Do 16 até o 19. É, do 16 até o 19. Samantinha. Samanta. Samanta. Guarda, por favor. Samanta caprichou na agenda. Tá linda essa letra, parabéns. Eu vou te ajudar, só você esperar um pouquinho, tá? Vou te ajudar.
Enquanto isso, você vai tentando encontrar também. Vai, tá vendo, meu amigo? Guarda, por favor, tá? Vai, precisa melhorar a letra, tá? Oi. Você passou do meu livro? Não, tô acabando de corrigir a agenda para poder abrir o livro. Na página 16 para explicar o deverzinho de casa. Que? Fala, meu amigo. Oi? Ei, olha, minha amiga, dois ventiladores ligados, vocês falando, as amigas de casa não conseguem me ouvir. Oi, oi, Mona Lisa, você entendeu o que a Dani falou? Agora eu tô entendendo. É, por causa do barulho aqui na sala. Aí tem ventilador ligado, não pode ligar ar-condicionado, aí a gente tá com dois ventiladores ligados. Oi? Fala de novo. Ah, Mona Lisa, não fala não, porque tem gente ainda falando alto aqui na sala. Não quer ver o tamanho? Cara, dá licença, quero ouvir a amiga de casa. Fala, Mona Lisa. Eu vou falar com a minha amiga. Tá, não sei. Sabia? Aqui, ó. Onde você mora em casa? Você está dando muito toda, Bia? Onde é que tem a Bia?
Anda, tu, tá demorando demais. Ó, oh, para a casa tá escrito aqui, ó. Eu vou colocar aqui que eu vou fazer a agenda, porque eu já me disse que acabaram. Só falta uma até agora. Eu vou dar mais cinco, eu consegui. Falta um. Não, só falta um. Só falta um que tá na agenda. Anda, Carlos, eu vou precisar tirar o DVD da Dina do quadro, Carlos. Bota aí, meu amigo, pode deixar aí. Obrigada. Arthur, já pegou o livro? Não comi. Gente, Carlos ainda tá no número 1 aqui, ó. Oi, meninas. Oi, tia, eu já achei a folha. Achou, então? Oi. Eu já achei a folha, mas... Por que que o seu bolo tá azul? Tem uma na lista. Seu bolo tá azul, não tá? Eu posso fazer a amiga de casa, por favor? Fala, Mona Lisa. É, tia. O bolo seu tá azul. Mona Lisa, não entendi. O seu bolo tá azul. Ah, tá. Onde você tá vendo, Mona Lisa? Ah, Mona Lisa, sabe por quê? Porque meu livro é o livro do professor. Aí vem com a resposta, entendeu? Ouviu, minha amiga? Ouvi. Então vamos lá. Página 16. Os nomes. Vamos começar? Observe o convite de aniversário. Encontre o nome do aniversariante e circule-o. Depois, escute a leitura do professor. Então, aí em casa, vocês já devem ter encontrado aí, né? Não precisa nem deixar a Dani ler aí. Não, quer dizer, como que são todos os pés, né? Aí, o que que acontece? Aí tá o nome do amigo aí, bem evidenciado, bem grande, bem destacado aí. O que é isso? É pra brincar, meu amigo? Na hora você... Olha só. Daniel, você vai precisar ficar aqui perto de mim? Na hora que eu tô te explicando o dever de casa, eu não acredito. Guarda isso que eu não pedi pra pegar cola. Guarda agora. Então vamos lá. Vamos comemorar meu aniversário de 7 anos? Data, 3 de junho. Hora, 4 horas da tarde. Local, Rua Saputi, número 30. O nome do amigo, como você não sabe ler ainda, né? Se chama Matheus. Então, depois, aqui, ó. O convite do amiguinho aqui. Ah, que legal! Olha, dois amigos atrás, depois eu falo assim. Alguém tem dúvida? Aí vocês dois levantem o dedo com dúvidas. Eu não vou esclarecer dúvida de ninguém. Sabe por quê que a Dani falou? Que no momento da explicação é hora de prestar atenção, não é hora de conversar. Por que que você está sem máscara, João? Posso saber? Agora vamos virar para a página 17. Como a Mona Lisa já viu aí de casa, os nossos amigos aqui também já viram, o bolo do meu aqui está azul, porque é da resposta. Meu livro é o livro do professor, então ele já vem com a resposta. Mas não é para ninguém fazer agora, não, hein?
É pra casa. Pra casa de novo. Estudo do texto. Enquanto eu vou lendo, vocês vão escrevendo para. Copie o nome do aniversariante. Quem lembra o nome do aniversariante que a Dani falou? Matheus! Matheus, aí com a ajuda do papai, da mamãe, ou seja, do responsável. Vocês realizam as tarefinhas, vocês vão escrever o nomezinho aqui. Letrinha, ó, não é letra de máquina, hein? Vamos exercitar a letra cursiva. Meu amigo, para de brincar e copia a sua agenda. Número 2. Quantos anos o aniversariante vai fazer? 20 anos. As velhinhas e o bolo. Então, em casa, vocês deverão pintar as velhinhas e o bolo. Número 3. Escreva o dia e o mês em que será comemorado o aniversário. Não é o aniversário de vocês, é o aniversário de Matheus, lá no convite lá da parte da 16. Tudo bem? Meu amigo, bota isso aqui na minha mesa, agora. Bota aqui na minha mesa. Você quer ficar sem letreiro? Para agora. Para agora. Ouviu? Você ouviu? Você ouviu o que eu falei? Então tá bom. Número 4. Converse com seus colegas. Qual é o local da festa? Quem lembra o local da festa? Qual é o local da festa? Rua Saputi. Ah, a Mona Lisa é bem esperta, já respondeu de casa. Rua Saputi. Muito bem, na Rua Saputi, número 30. Beleza, Mona Lisa? É possível saber quem vai receber esse convite do Matheus? Não! Não, por que não é possível saber? Porque não tem papai. Hã? Não! Mona Lisa sabe, Ana Júlia, vocês sabem aí porque não é possível a gente saber esse convite? Porque eles são amigos. Não. Vocês não sabem? Porque não está escrito. Muito bem, não tem escrito o nome do convidado, né, Ana Júlia? É. Não tem escrito. Ana Júlia e Mona Lisa já responderam? Por que não é possível a gente saber para quem é esse convite de Matheus? Porque não tem o nome do convidado. Tá? Letra C. Sem o endereço, os convidados chegariam à festa? Sem endereço? Não, eles não iriam conseguir chegar, né? Por que, não seria possível eles chegarem até a festa? Porque o endereço, ele não ia saber onde que era a casa de quem? Casa de quem? A casa de Matheus, né, do aniversariante. Muito bem, vocês estão ligadinhos, ó. Número 5. Se este bolo fosse para seu aniversário, quantas velhinhas ele teria? Então, quem tem 7 vai desenhar em casa 7 velhinhas. Quem tem 6 vai desenhar 6. Quem tem 5 vai desenhar 5. Agora, a amiga escreveu para casa aqui. Agora, vamos virar para a página. Agora virei a folhinha, a página 18 do alfabeto. 18. Agora apoiem a folhinha do livro com um estojo. Tá? E agora, minhas amigas de casa, nós vamos para o nosso intervalo do recreio e daqui a pouquinho nós retornaremos, tá bom, princesas? Tá bom! Beijinhos no coração de vocês, até daqui a pouquinho. Tchau, beijinhos. Olha o distanciamento. Meninos, distanciamento.